Fala, amigo estudante! Aqui é o professor Joab e na nossa aula de física de hoje o assunto vai ser o Sistema Internacional de Unidades. Muito provavelmente, respondendo exercícios ou durante a leitura de algum conteúdo de física, você já se deparou com a seguinte frase: de acordo com o Sistema Internacional de Unidades. Bom, o que é o Sistema Internacional de Unidades? É isso que a gente vai entender hoje. Para isso, o que é uma grandeza? Grandeza é tudo aquilo que pode ser medido. Tudo que nós temos condição de medir, nós chamamos de grandeza. Então, por exemplo, tempo, temperatura, massa, velocidade, aceleração, força, energia, todas essas coisas são grandezas. E essas grandezas, elas são classificadas em dois grupos, elas são separadas em dois grupos. Então, aqui nós temos seis exemplos de grandezas e dentro desses seis exemplos, os dois grupos de grandezas. As grandezas podem ser classificadas como grandezas do tipo escalar ou ainda grandezas do tipo vetorial. Então, tempo, temperatura e massa são grandezas escalares. Velocidade, aceleração e força são grandezas classificadas como vetoriais. Agora, qual que é a diferença de uma grandeza escalar para uma grandeza vetorial? A grandeza escalar, ela tem apenas uma informação. Ela precisa de uma única informação para ser completamente caracterizada. Ela precisa só de um número seguido de uma unidade de medida. Já as grandezas vetoriais precisam de três informações. Além do valor numérico, elas precisam de direção e sentido. Então, por exemplo, o tempo. Se nós dissermos que um certo móvel gastou 5 minutos para se deslocar do ponto A ao ponto B, o tempo é 5 minutos. Não precisa de nenhuma outra informação. A informação foi completamente passada. O tempo gasto, 5 minutos. Agora, em se tratando de uma velocidade, o móvel pode se deslocar do ponto A para o ponto B com uma velocidade, por exemplo, de 10 metros por segundo. Esse é o valor numérico. Mas essa velocidade pode ser na horizontal, pode ser na vertical, pode ser também na diagonal. Então existem três direções possíveis. Se movimentando na horizontal, por exemplo, esse objeto pode estar para a direita. É um sentido possível. E ele pode também estar para a esquerda. Outro sentido possível. Então a grandeza vetorial, ela precisa de três informações. Além do valor numérico, ela precisa da informação da direção, que pode ser horizontal, vertical ou diagonal, e também da informação do sentido, que é para a direita, para a esquerda, para cima, para baixo. Já a grandeza escalar apenas do valor numérico. Tomando ainda a velocidade como exemplo, qual que é a definição dessa grandeza? A velocidade é definida como a razão, ou seja, a divisão do espaço percorrido por um móvel pelo tempo gasto. Então, a equação ficaria velocidade delta S sobre delta T. Delta S é o espaço percorrido pelo móvel e delta T o tempo gasto para percorrer esse espaço. Agora, qual que é a unidade de medida usada para medir essa grandeza? Vamos lá. Olha só. Todas essas unidades de medida, essas quatro unidades de medida, podem determinar a velocidade. Eu posso usar a velocidade em metro e o tempo em segundos. Então, eu vou ter uma velocidade em metro por segundo. Eu posso colocar o espaço em quilômetro e o tempo em hora. Vou ter o quilômetro por hora. Da mesma forma, eu posso ter o centímetro por segundo e o metro por minuto. Todas essas unidades determinam velocidade. Agora, qual que é a unidade certa? Todas elas. É aí que está. Só essa grandeza, a velocidade, tem essas quatro unidades de medida e muitas outras que podem defini-la. Imagine todas as grandezas em física. Quantas unidades não podem defini-la? É aí que surge a importância do Sistema Internacional de Unidades. Ele vai trazer um padrão. Uma unidade que vai ser o padrão para aquela determinada grandeza. Então, o Sistema Internacional de Unidades foi estabelecido em 1960 na 11ª Conferência Geral de Pesos e Medidas. E qual que é o objetivo? A padronização das unidades de medida para as diversas grandezas em física. Então, a velocidade tem diversas
unidades de medida que podem caracterizar essa grandeza, mas apenas uma é padronizada, estabelecida pelo Sistema Internacional de Unidades. Como é que o Sistema Internacional de Unidades trabalha? Ele vai trabalhar com as grandezas de base, que são as grandezas fundamentais. A partir dessas grandezas de base, grandezas fundamentais, as demais grandezas vão ter as suas unidades de medida definidas. Essas grandezas de base são 7. Tempo, sempre medido em segundo. Massa, sempre em quilograma. Comprimento, sempre em metro. Temperatura, sempre na escala Kelvin. Quantidade de substância, sempre em mol. Corrente elétrica, sempre em ampere. E intensidade luminosa, sempre em candela. Essas são as 7 grandezas de base. A partir dessas 7, as demais são definidas, que são chamadas de grandezas derivadas, as grandezas definidas a partir das grandezas de base. Por exemplo, nós temos a força, que é medida na unidade Newton. A unidade Newton, em homenagem a Isaac Newton, vem das unidades de base. Se nós formos olhar o que é o Newton é o quilograma, que é a unidade de massa, vezes o metro, que é a unidade de comprimento, sobre o segundo ao quadrado. Segundo é a unidade de tempo. Então, repare que o Newton é uma unidade, a unidade Newton deriva das unidades das grandezas fundamentais. A velocidade, metro por segundo. A aceleração, que é definida em metro por segundo ao quadrado, e o volume, que é definido em metro cúbico. Esses são 4 exemplos de grandezas derivadas, que são, na verdade, várias grandezas que são derivadas. Existe ainda um outro grupo de grandezas, que são as chamadas grandezas adimensionais, aquelas que não admitem unidade de medida. São grandezas que não apresentam nenhuma unidade de medida. E na física existem alguns casos dessas grandezas. Um dos exemplos é o índice de refração, uma grandeza característica da óptica. A gente estuda lá na óptica, ao estudar o fenômeno da refração, a gente vê lá, se depara com essa grandeza, o índice de refração. A definição dessa grandeza é o seguinte: índice de refração é N, e ele é C, que é a velocidade da luz no vácuo, dividido por V, que é a velocidade da luz em um meio qualquer. Repara uma coisa comigo: o índice de refração é definido pela razão de duas velocidades. Então, aqui em cima a resposta vai estar em metro por segundo, e aqui embaixo o valor também vai estar em metro por segundo, por exemplo. Então, o resultado, o índice de refração, vai ser um número sem unidade de medida. Ou seja, essa grandeza é uma grandeza adimensional. Por exemplo, o índice de refração da água, 1.3. O que que isso significa? Ao olhar para esse índice de refração, nós temos que entender o seguinte: no vácuo, a luz é 1.3 vezes mais rápida que na água. Índice de refração do diamante, no vácuo, a luz é 2.4 vezes mais rápida que no diamante. E repara o seguinte: não tem uma unidade de medida. Por quê? Porque essa grandeza é fruto da razão de duas velocidades. Então, ela não vai apresentar uma unidade de medida e é definida como uma grandeza adimensional. E essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, curta, compartilhe e se inscreve aqui no nosso canal. Se você já é inscrito, clica aqui no sininho para você ficar sabendo sempre quando uma nova aula for postada. Em caso de dúvida, você pode clicar nos links aqui na descrição do vídeo. Até a próxima e bons estudos!